Olá, tudo bem? Aqui é o Newton para mais um vídeo. E nesse videozinho aqui eu queria comentar com vocês sobre um novo reembolso grátis de essências míticas e mais uma opção de RP grátis. Então, se puder deixar aquele like e se inscrever no canal, eu agradeço bastante. É o seu like, engajamento e principalmente a inscrição que me ajudam a continuar trazendo os vídeos de novidades do LoL no YouTube. As skins Prestígio na loja mítica funcionam da seguinte maneira: lançadas em 2020 e em diante, 125; lançadas em 2019, 150; lançadas em 2018, 200 essências míticas. Como vai ser a Akali Prestígio quando ela chegar na loja mítica, de acordo aqui com esse informativo da Riot? O preço do Fizz Doguinho de Prestígio, ele chegou errado na quinta-feira no League of Legends por 200. Depois ele foi corrigido na sexta-feira e agora ele está na loja mítica corretamente por 150. Caso você tenha comprado o Fizz por 200 essências míticas, mande ticket para a Riot pedindo um reembolso de 50 essências gratuitamente. Com relação ao rewards.bing.com, nele você pode realizar tarefas para ganhar pontos e depois trocar os pontos que você consegue por RP grátis. Eu já tenho mais ou menos quase 17 mil pontos. Se você quiser saber como eu farmo os pontos, é só dar uma olhadinha nesse vídeo que eu também vou deixar no canto superior direito no formato de card. E a novidade é que a gente tem uma nova opção para RP grátis no LoL. Ontem, de madrugada, me pediram para avisar que o resgate de 100 RP grátis no Microsoft Rewards voltou. Então é legal que a gente tenha essa nova opção de resgate do RP. Deixa aqui um comentário para eu ficar sabendo se compensa ou não farmar os RPs grátis do Microsoft Rewards. Se gostou do vídeo, clica no curtir e se inscreve. Vou ficando por aqui e até a próxima. Valeu!